Olá, minhas queridas e meus queridos seguidores, tudo bem com vocês, gente? Eu espero que com vocês esteja tudo ótimo, na graça de Deus e de todos os sagrados da terra. Comigo, gente, graças a Deus está tudo bem. Gente, eu vou trazer para vocês hoje uma receita de um frango. Sabe aquele frango de padaria? Aquele frango que você passa e você fica com os olhos cheios assim, dá até aquela vontade de comprar, mas aí a gente fica pensando qual é a procedência desse frango, né? E hoje, gente, eu vou trazer para vocês essa receita muito fácil, muito gostosa. Vocês vão amar essa receita e outra, né, gente? Frango é barato, né? Então eu vou fazer ele com batata, maravilhoso. Eu quero que vocês fiquem aí, assistam o vídeo até o final, compartilha. Você que está chegando, seja muito bem-vindo ao canal Receitas do Andy. Puxa a cadeira, senta, esse canal é nosso, é de todos. E vamos lá, gente, que eu vou ensinar para vocês passo a passo, vocês vão amar esta receita. Aqui, pessoal, eu tenho um frango. Esse frango meu aqui, ele veio sem miúdo dentro. Esse frango deu mais ou menos 1,2 kg, 1,3 kg. Eu comprei ele congelado, tá? Aí eu limpei, eu passei fubá nele para tirar aqueles peluzinhos, porque eles andam limpo, mas aí a gente vai ver, sempre tem alguma coisinha, né? Aí aqui, ó, tá limpinho, tá? Eu tirei aquelas gorduras que vem aqui dentro também. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou furar ele todinho, ó. Furar mesmo, gente, para pegar tempero mesmo e ficar bem gostoso, porque ele vai ficar numa marinada maravilhosa de um dia para o outro. Vocês vão ver como fica gostoso e frango é barato também, é uma boa pedida para vocês fazerem no Natal. Eu vou furar e volto mostrando para vocês. Eu já furei ele todinho. Eu cortei essa partinha também, gente, do bumbum dele. E cortei a pontinha da asa. O que que eu vou fazer? Eu vou separar ele aqui e vou fazer agora a marinada dele. Para a marinada dele, gente, eu vou colocar uma cebola grande picada. Eu vou colocar 6 dentes de alho. Pode colocar bastante alho mesmo, porque fica bem gostoso. Vou colocar uma colher de sopa de sal. E eu vou deixar, gente, os ingredientes todos na descrição do vídeo. Uma colher de sopa de orégano. E também lembrando vocês que o tempero é opcional. Cada um coloca o que quiser. Aqui eu tenho uma colher de café de pimenta do reino. Eu vou colocar 2 colheres de sopa de vinagre. Aqui eu tô usando vinagre tinto. Mas aí vocês usam o vinagre da preferência de vocês. E aqui, gente, eu tenho uma colher de sobremesa de açafrão. Eu acho que açafrão tem tudo a ver com o frango. Agora o que que eu vou fazer? Aqui eu tenho mais ou menos 500 ml de água, ó. Talvez eu nem uso toda essa água. Eu vou colocar mesmo só para bater. Bom, eu vou pôr os 500 ml. E agora o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma batida aqui e venho mostrando para vocês. Aqui, pessoal, ó, já bateu. Ele vai ficar esse líquido aqui, tá? O que que eu vou fazer? Eu peguei o meu frango já lá. Eu coloco a minha mão aqui, ó, por dentro do peito, para ir soltando essa pele aqui. Isso aqui é uma dica, gente, que eu faço no peru também. Vocês podem fazer no Chester de Natal, ó. Dá só uma levantadinha com cuidado para não rasgar, porque ele vai soltar toda, ó. No Chester e no peru, vocês podem fazer também. A carne dele já é um pouco mais, a pele já é um pouco mais dura, né? Vamos se dizer assim, ó. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou vir com essa manteiga ou margarina mesmo e vou fazer isso daqui, ó. Vou dar uma passada assim por dentro, ó. Que ela vai soltando aqui dentro, ó. Quando ela assar, ela vai derreter. Só mesmo para ficar aquele peito molhadinho, não ficar seco. Pronto, já tá até bom esse daqui, porque o meu frango, como eu falei para vocês, é pequeno, não é um frango grande. E esses frango congelado, né, quando descongela e diminui ainda mais o tamanho dele. Eu vou colocar ele aqui dentro da minha Tupperware e eu vou fazer isso aqui, ó. Ó, já tá aqui. Procurem pôr numa Tupperware ou numa com uma vasilha com tampa, ou senão pode pôr até numa panela e tampar. E vai também, gente, do tamanho do frango. Aí eu vou pegar essa marinada e colocar todinha aqui, ó. Essa marinada que eu bati. Ó.
O que que eu vou fazer agora? Eu vou tampar. Vocês viram, ó, que o frango ele vai ficar bem envolvido aqui dentro, ó. E de vez em quando vocês vão fazendo assim, ó, e virando. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou tampar, vou levar na geladeira, vou deixar de um dia para o outro. Aí para vocês, gente, vai ser só um corte. Aí, mas eu vou deixar de um dia para o outro e volto assando para vocês verem. Gente, antes de eu pôr ele para marinar de um dia para o outro, que nem eu falei, nessa marinada aqui, eu coloquei 2 tabletes de caldo de galinha. Sabe aquele caldo de galinha que vende no mercado? Eu tirei ele daqui, eu bati de novo com 2 tabletes de caldo de galinha. Mas eu vou deixar os ingredientes todos para vocês na descrição do vídeo. Agora, voltando lá de novo, eu vou tampar ele, ó. E vou levar na geladeira e volto amanhã assando e mostrando para vocês. Aqui vai ser só um pause no vídeo. Pessoal, voltando aqui, o meu frango já ficou a noite inteira na geladeira. Eu vou escorrer toda aquela água, mas antes disso, eu vou preparar a farofa para rechear ele. E eu vou mostrar para vocês os meus ingredientes. Aqui eu tenho 150 gramas de bacon picado, 150 gramas de linguiça calabresa defumada, um fio de azeite, uma colher de manteiga, mais ou menos uns 3 dentes de alho aqui picados, uma pitada de sal. Aqui, gente, eu tenho meio pimentão vermelho, é o que eu tinha aqui, mas pode colocar verde, amarelo, se quiser colocar os três também pode. Só, gente, tiram aquela partinha branca do pimentão. Aqui eu tenho uma cebola grande picada. Aqui eu tenho 2 pimentinhas de cheiro, aquela pimenta comprida, que fica uma delícia na comida. Pimenta do reino, pimenta moída, uma xícara de azeitona, cheiro verde. Aqui eu tenho cebolinha e salsinha picada, eu vou colocar mais ou menos uma xícara. E aqui mais ou menos 2 xícaras de farinha de milho, mas podem estar usando a farinha de mandioca também, eu vou usar a de milho. Vamos começar a fazer? Aqui, pessoal, minha panela já está quente. Eu vou colocar o meu fio de azeite aqui, ó. Aí eu vou vir com o bacon, ó, e vou deixar ele ir fritando aqui e venho mostrando para vocês. Pessoal, aqui o bacon já fritou. Eu vou vir com a minha linguiça calabresa, ó, e vou deixar ela dar uma fritada também. Linguiça calabresa e bacon já frito. Gente, eu coloquei um pouquinho de azeite pro bacon não grudar. Essa vasilha minha aqui, ela é muito fina. Ó, aí eu vou vir com o alho. Aqui eu tenho mais ou menos uns 3, 4 dentes de alho. Pra ele dar uma fritada. E quem estiver chegando no canal, seja muito bem-vindo ao canal Receitas do Andy. Aproveita, puxa a cadeira aí, senta, fica à vontade. Já aproveita, gente, se inscrevem e não deixe de dar o like, gente. Gente, façam esse frango, vocês vão amar esse frango. Fica uma verdadeira delícia. Agora eu já vou vir com a minha cebola e vou deixar dar uma fritada e venho mostrando para vocês. Pessoal, a minha cebola e o meu alho já fritou. Agora eu já vou vir aqui, ó, com uma pitadinha de sal. Cuidado com o sal, porque o bacon ele já tem sal. Vou colocar aqui, ó, a minha pimenta do reino. Mais ou menos, gente, uma colher de café. Eu já vou vir com minha colher de manteiga. Quem não tiver manteiga pode ser margarina também. E não fica engordurosa, viu, gente, essa farofa. Isso aqui vocês podem estar fazendo no Natal também para rechear peru, Chester, né? Fica uma delícia. Vou vir com o meu pimentão, ó. Com a pimenta de cheiro. E vou deixar dar uma refogadinha. Gente, tá um cheiro aqui, um aroma tão gostoso que vocês não fazem ideia. Fica uma maravilha mesmo. Compartilha essa receita, gente. Vocês vão amar esse frango. Ó, vou deixar dar uma refogadinha e venho mostrando pra vocês. O meu pimentão e a pimenta de cheiro é uma leve refogada. Ó, agora eu vou abaixar meu fogo e já vou vir com a minha farinha de milho. Gente, eu vou colocar uma xícara de 250 ml, vou mexer aqui, vou ver como que fica e venho mostrando para vocês. Aqui eu coloquei 2 xícaras de 250, eu vou colocar mais meia xícara, ó.
Porque eu quero ela mais seca, porque o frango vai soltar água a hora que vai cozinhar, então vai absorver todo na farofa. Então eu não quero ela muito molhada. Ó, aqui, gente, ó, já tá bom. Agora eu vou desligar aqui, vou separar e já vou vir com o frango recheando. Já desliguei o fogo, como eu falei pra vocês, que ela já tá boa. Só que eu esqueci de um detalhe, gente. A azeitona, ó. Eu gosto de colocar a azeitona e o cheiro verde depois que cozinha, porque senão ela vai cozinhar e vai ficar murcha, né? A farofa, a azeitona e o cheiro verde. Eu sempre desligo e coloco depois, quando é em farofa, assim. Ó, agora eu vou colocar um pouquinho de cheiro verde. Aqui eu tô colocando salsinha e cebolinha. Essa daqui minha tá congelada, ó. Essa salsinha. E essa daqui é a cebolinha daqui do nosso quintal, gente. Ó, que eu planto e colho daqui mesmo. Vou dar uma mexidinha assim, ó. E agora sim a farofa tá pronta. Né? Nós começamos a fazer vídeo, pessoal, e aqui eu tenho minha mãe, tenho a minha sogra, que são idosas, tem que cuidar, uma não enxerga, a outra é cadeirante. Então você tem que fazer sempre tudo assim, sabe, correndo, porque tem que dar atenção pra elas, né? Mas vocês vão me perdoando aí que no final dá tudo certo. Ó, a farofa já está pronta, eu vou reservar agora e vou vir com o frango. Pessoal, ó, aqui tá o frango, ó. Ele já escorreu toda aquela água que tava. O que que eu vou fazer agora? Eu vou abrir ele aqui dentro, ó. Já tem um pouquinho aqui, mas vai escorrer, ele vai sugar tudo. E vou começar a rechear ele. Eu vou colocar essa farofa aqui dentro dele, ó. Pode colocar bastante mesmo, socar lá dentro, apertar, porque eu vou ver se eu consigo colocar ela toda. E mesmo que sobre, gente, essa farofa é maravilhosa para vocês comerem, né? Fica muito gostosa mesmo. Eu já experimentei aqui, tá um aroma aqui que vocês não têm noção. Eu vou rechear ele todinho e venho mostrando para vocês o que eu vou fazer. Pessoal, aqui eu já recheei ele, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essas pelinhas aqui, ó. Aqui assim, e vou vir fechando com o palito, ó. Você coloca o palito assim, ó, tá vendo como ele entra? Você vem aqui, ó. Com muita paciência, a mão da gente escorrega porque eu tô de luva, né, ó. E vai fechando. Eu vou fechar todo e mostro pra vocês. E aqui, pessoal, meu frango ficou assim, ó, todo fechadinho. O que que eu vou fazer agora? Aqui eu tenho uma assadeira, mais ou menos proporcional ao tamanho do frango. Eu passei um pouquinho de óleo de soja mesmo, só pra ele não grudar muito. Eu não vou forrar, gente, com o papel alumínio. Eu vou colocar ele aqui agora, ó, na forma. E vou vir com umas batatas que eu dei uma pré-cozida, aquela batatinha bolinha, ó. Eu dei uma pré-cozida com água e sal, podem ver que ela não tá totalmente cozida. E eu vou colocar ela aqui na forma para vocês verem. Aqui, pessoal, ó, eu tenho esse barbante que eu uso só mesmo na cozinha, pra cozinha. Eu cortei um pedaço, dei uma amarrada nessa coxa aqui e agora eu vou amarrar essa outra aqui, ó. Só pra ele não ficar arreganhado. Eu vou dar uma amarradinha aqui, ó. Não precisa amarrar muito forte, viu, gente? Porque depois fica ruim pra tirar. Embora na hora que assa, né, a gente tira. Coloquei as batatas, como vocês viram, ó. Aqui debaixo da asa eu coloco uma batata assim, ó, pra asa também não abrir. Mas quem quiser amarrar também pode. Agora eu vou fazer o seguinte. Com esse mesmo caldo, gente, ó, que sobrou do frango, eu vou dar uma leve regada assim por cima, ó. Pôr um pouco aqui nas batatas também pra pegar. Gente, façam, vocês vão amar. Esse frango, pessoal, vocês podem fazer até mesmo pra vender. Ó, esse tanto aqui eu já vou desprezar. E agora eu vou cobrir com o papel alumínio, forno pré-aquecido a 180 graus. Gente, não põe em 200 graus, porque ele vai assar rápido e pode queimar. Então, 180 graus, mais ou menos, uma hora. Aí eu vou abrir e vou deixar ele dourar, mesmo para a batata terminar de cozinhar e o frango dar uma cozinhada. Aí eu volto mostrando para vocês. Forno pré-aquecido a 180 graus, uma hora. Aí eu venho mostrando para vocês.
E aqui, gente, ó, ficou 1 hora. Eu vou abrir aqui pra vocês verem. Ó. Gente, olha que coisa linda que tá esse frango. Olhem isso. Eu falei pra vocês que eu coloquei a batata pra asa não abrir. E aqui eu amarrei. Ó, agora eu vou levar pro forno. Vou deixar mais 2 horas sem o papel alumínio, para ele dar aquela dourada e terminar de assar as batatas. E eu volto mostrando para vocês. Gente, façam, vocês vão amar esse frango. Ele fica maravilhoso. E é uma dica também pro Natal. Vocês podem estar fazendo o peru, o Chester de vocês nessa receita que eu passei. Gente, aqui ó, 2 horas no forno. Vocês vão ver aqui a assadeira, ó, não grudou a batata, não grudou o frango, 2 horas. E olha, gente, que delícia que ficou esse frango. O frango de padaria. Eu amarrei aqui, ó, para não ficar muito arreganhado, né, que ele fica assim aberto. A asinha, eu coloquei a batata, ela também não abriu, não queimou. Olha que delícia. Agora eu vou cortar um pedaço para minha mãe vir provando, porque hoje minha mãe e a dona Palmira tá aqui em casa. Ó, agora eu vou cortar para vocês verem. Ó, gente. Deixa eu cortar assim que dá para vocês verem melhor, ó. Vou cortar um pedacinho do peito. Olha isso daqui, gente. Olhem que maravilha. Olhem dentro, gente. Como eu falei para vocês da manteiga, ele não fica aquele peito ressecado, ó, fica bem molhadinho. Eu vou pôr uma batata também. Pra vocês verem, minha mãe vai experimentar. E dentro, gente, ó, o palito. Deixa eu virar aqui, gente, que a minha bancada é muito pequenininha. Mas podem fazer que vocês vão amar. Eu vou cortar aqui, ó, pra vocês verem a farofa. Ó, olhem a farofa dentro, gente, que delícia. Eu vou até tirar um pedaço, um pouquinho aqui, pra minha mãe experimentar. Eu tenho várias receitas de farofa no vídeo, farofa de banana da terra, farofa mineira. Essa daqui acompanha a farofa mineira. E se vocês for fazer para Chester, para peru, e quiser colocar uva passas também, podem estar colocando que fica uma gostosura. Ó, gente, estão servidas. Olhem só, eu peguei aqui a batata, ó, para vocês verem a batata como assou, ó. Gente, frango é tão barato. E fica gostoso. Eu vou pegar um pouquinho da batata, tá, mãe? Tá. Do peito do frango e da farofa. Olha que delícia! Que gostosura, gente, ó. Gente, esse frango é muito bom. Também vou experimentar um pedacinho, né? Gente, não fica aquele peito ressecado, sabe? Seco. Fica uma verdadeira delícia. Né, Nossa, mãe? que delícia, gente. Servidam? Gente, não esquece que aquela marinada que eu faço, vocês viram que eu parei o vídeo e coloquei 2 tabletes de caldo de galinha. Se o teu frango for maior, que o meu é pequeno, você pode colocar 3 tabletes para bater junto. E o meu frango, ele veio sem miúdos, que eu comprei no mercado sem miúdos. Se o de vocês vier o coração, a moela, vier o fígado, né? Vocês podem cortar, fritar e reaproveitar ele na farofa, que fica uma verdadeira delícia, né, mãe? Que fica uma delícia. E assim, gente, olha, fiquem com Deus. Eu quero deixar um beijo aqui para as meninas da Cron, aqui de Ferraz, lá da Radiologia Odontológica, onde eu fiz, que elas se inscreveram no meu canal. É um beijo para Ana, Camila e Ariane, muito simpáticas, gente boa mesmo. Meninas, um beijo para vocês. Obrigado pelo carinho, pelo apoio, por ter se inscrevido. Eu vou deixar um beijo também para o canal da Nenê, da minha amiga lá de Jataizinho do Paraná. Dá uma olhada lá, o canal dela é top. Ela é gente boa. Gente, um beijo para todos vocês. Fiquem com Deus. Olha, compartilha essa receita aí nos grupos de WhatsApp, Facebook, Instagram. É maravilhoso, gente, esse frango de padaria. Olha que delícia. Às vezes você vai, você olha numa padaria assim, você quer comprar, você fica meio receoso. Você não sabe a procedência, né? Como é limpo. E frango tem que ser bem limpo, né, gente? Então tá aí, ó, a receita para vocês, feita com muito amor e carinho. E é isso aí, façam, falam para mim de onde vocês estão falando. Fiquem com Deus, que Deus abençoe, gente, grandemente vocês. E até o próximo vídeo, né, mãe? Oh, com Manda beijo, certeza. mãe.
Beijo a todos do canal. Ficam com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.